Vamos lá, Caio. Ação Prepara aí, para então, trás ou vai. palma? No 3, 3, 2, 1, foi! Bora! Aí, ó. Devagar e palma. É o primeiro round, Devagar galera. A gente e sempre palma. passa mais de boa para aquecer o corpo e começar a entender que você está treinando devagar. Beleza? Tô no Beleza. nível iniciante, ó. Devagar. Leva o joelhão Os lá atrás iniciantes acompanham o e solta. Robert. Galera que é mais avançada, vem comigo. Bora. Bora, vamos nessa. Tô devagar, hein? Vai na minha. Vão na minha. Vamos lá. 3, 2, 1. Deu. Descansa. Deu, tá tranquilo. Muito bem. Tranquilo, Agora tranquilo. O primeiro round é tranquilo para todo mundo. chute lateral em prancha, galera. Vou fazer com as duas mãos no chão, só virando o corpo e chutando, beleza? Nível iniciante sou eu. Vamos lá. Avançados vai com o Caio. 3, 2, 1, foi. Bora. Chuta de lado. Chuta de lado. Chuta de lado. Mantém o bumbum lá embaixo. Procura não subir o bumbum aqui, tá? Isso aqui tá errado, ó. Deixa o corpo em linha reta. Chuta para um lado. Chuta para o outro. Chuta para um lado. E chuta para o outro. Vamos nessa. Isso aí. Se cansar, o que que você faz? Vai ficar aqui morrendo, sentindo dor? Você para um pouquinho. Ufa, relaxa os braços. Ainda tem tempo? Já relaxei? Agora eu volto e continuo fazendo. Tá tudo bem, tá bom? A gente sabe que você está no início. A gente sabe que sua resistência é diferente. Tá tudo 3, bem. 2, 1, deu. Aê, isso. Descansa. Ótimo. Ótimo. O importante é fazer, não importa como. A gente não quer que você vire um atleta aqui dentro. Tá tudo bem. Exatamente. Tríceps no chão. Vamos lá. Vamos nessa. Prepara. 3, 2, 1, foi. Vamos lá. Coloca as mãozinhas na frente. Cotovelo no chão e volta. Cotovelo no chão e volta. Deixa o joelho lá atrás, corpo reto e volta. Cotovelo no chão. Bora E pra volta. galera Tá tudo que é bem, ó. avançado. Pode Nível fazer ou iniciante, com os pode pés no fazer de mim chão também, ó. ou joelho no chão. Só acelerar. Bora. Quem tá me acompanhando, pode fazer assim também, ó. Dobra um braço, estica e dobra outro. Se não tiver tendo força, pode fazer assim, tá? Primeira opção é aqui. 3, 2, 1, deu. Start, muito bem. Stop, né? Start não. Stop. E agora, para finalizar, deslocamento lateral e meio burpee. A gente vai fazer devagar, respira fundo, tá tudo bem. E a gente vai concluir o primeiro round com qualidade. Vamos lá. Vamos lá. 3, 2, 1, foi! Deslocou. Bora. Perninha lá atrás, leva na frente, subiu, desloca. Um, dois, três. Perninha lá atrás, a outra na frente, subiu, desloca. Um, dois, três. Bora Perninha lá lá, galera. atrás, uma, Meio a outra, burpee. Volta. subiu, Meio burpee. um, dois, três. Desloca. Leva lá atrás, subiu, tô de pé, um, dois, três. Respira fundo, leva lá atrás, leva lá em cima, e um, dois, três. Ótimo, 3, leva 2, lá atrás. 1, deu. Yes, ok. Finalizamos o primeiro round. Primeiro round já foi. Agora a gente faz o segundo com um pouquinho mais de velocidade, beleza? Isso aí. Quem tá me acompanhando, vamos seguir no mesmo ritmo, tá? O importante é Vamos lá. concluir. Vamos 3, nessa. 2, Afundo para 1, trás. foi. Vai. Bora, ó. Devagar e volta. Devagar e volta. Tô começando agora. Não vou no nível do Caio. Beleza? A galera do avançado segue ele. Galera iniciante segue Robert. Então vamos nessa, ó. Vamos lá, galera. Aqui já tá ok. Aqui é uma pessoa do nível iniciante, já sentiu a musculatura, já tá começando a fadigar. Faz devagar, respira durante todo o ciclo do movimento. É muito importante a sua respiração. Puxa o ar 3, todo e solta. 2, 1, deu. Ok. Chute lateral em prancha. Vamos lá, vamos para a prancha. Já esquentei.
Ok, Agora já que eu começo esquentei a ter também. intensidade no meu treino. Agora eu esquentei também. Tá ótimo. Vamos lá. 3, 2, 1, foi. Bora. Chuta Bora. de lado. Chuta de lado. Vira o corpo e chuta. Vira o corpo e chuta. Yes, é isso aí. Não esquece da sua respiração. Puxa Vamos o lá, ar todo e galera. solta ele todo. Tira a mão, chuta, tira a mão, chuta. Bora. Bora. Tranquilo, com calma. Lembrando, fadigou? Relaxa os braços, tem tempo ainda? Volta e tá tudo bem. Continua. Vamos nessa. Três, dois, um, deu. Yes, ok. Tríceps no chão. Vamos lá. Ótimo, galera, ótimo. Estamos pegando o ritmo e tá muito bom. Tô gostando de ver. Vamos nessa. Tríceps no chão. Tríceps no chão. Prepara. Três, dois, um, foi. Desce e sobe. Desce e sobe. Lembrando, ficou difícil fazer isso aqui com o cotovelo, ó. Dobra um, dobra o outro. Estica um, estica outro. Dobra um, dobra o outro. Estica um, estica o outro, tá? Mas esquece essa ideia de eu não consigo. Sempre vai ter um jeito de você conseguir. A gente só vai achar esse jeito. Então vamos nessa. Estica o braço. Estica o braço. Estica o braço. Fadigou? Faz aquele outro jeito que eu dei. Não tem problema não. Mas vamos fazer. Ó, vamos nessa, vamos nessa. Estica braço. Deu. Ok. E agora meio burpee com deslocamento Deslocamento lateral. lateral. Comecei a suar. Suor já começando a escorrer. Vamos lá. Excelente, excelente, galera. Três, Atola o dedo nesse dois, coração. um, foi. Bora. Meio burpee. Subida. Pulinho. Um, dois, três. Meio burpee. Subida. E um, dois, três. Meio burpee. Leva um pé na frente, leva o outro. Subiu. Um, dois, Vamos três. lá, galera. Burpee, Meio burpee. desloca. Burpee, Subiu. desloca. E um, dois, Vamos. três. Meio burpee. E sobe. E vai. Um, dois, três. Meio burpee. E sobe. E vai. Um, Três, dois, dois, três. um, deu. Ok. Segunda volta, finish. Só falta mais duas, pessoal. Vamos lá. E é isso Chegamos aí. à metade. Quem tá me acompanhando aí, dá ideia nos comentários. Eu quero saber quem tá comigo. Eu tô por vocês. Quem tá comigo? Fala aí. Assim que der, você fala. Afundo para trás com palma de novo. Bora lá, 3, 2, 1, voltou. Vai. Isso aí. Vamos devagar ainda, beleza? A gente tá Terceiro nível round, iniciante. eu E tá aumento um tudo bem. pouquinho mais a intensidade. Vamos lá. Isso. Galera do Cada avançado, é round hora tem que de dar ser uma um pouquinho mais acelerada. difícil do que o anterior. Galera do avançado, hora de elevar o ritmo, hein? Segue o Caio Amorim pro seu treino valer a pena. Fica morcegando, não. Vamos nessa, vamos nessa. Bora lá. Isso, ó. Eu tô devagar até agora, galera. Perceba que eu não acelerei em nenhum momento. O importante é terminar, Três, tá? dois, um, deu. Yes! Deixa eu ver quem tá comigo aqui. Vamos lá. A Kenny, o Lucas, o Marco, o Júnior, a Júlia, Paola, Gisele, Vitor, Regiane. Cadê a Olha que galera que tá galera comigo? Cadê a comigo! galera que tá comigo? Yes! É a minha Três. primeira vez, obrigado por sua Dois, ajuda. Tamo um, junto. voltou, Chute vai. lateral em prancha. Bora. Boa. Chuta. Bem devagar, galera, ó. Percebe que eu tô Agora muito acelera, hein? devagar. Terceiro Bora. round. Yes. Vamos nessa, vamos nessa. Terceiro round, tá quase concluindo sua tarefa. Só vamos se manter, não importa como. Não interessa se você não vai aguentar os 40 segundos sem quebrar. Se fadigou, ó, respira. Yes, balança os braços. Tem tempo ainda. O Caio Amorim não falou pra parar. Volta, ainda tem tempo. Vamos nessa, ó. Tá Cinco, tudo bem. quatro, três, dois, um, deu. Yes, ok. E agora nós. Segue o Caio, segue o Caio. Vamos nessa. Vamos lá.
Puxando o glúteo lá pra cima, quadril lá em cima. Bora lá. Não consegue assim? Apoia o joelho. Continua. Bora. 5 repetições. Vamos lá. Travou aqui. Dobra o cotovelo. Estica um, estica outro. Dobra o cotovelo, estica um, estica o outro. Se travar do primeiro jeito, faz desse jeito aqui, ó. Mas tem como a gente 5, terminar com qualidade. 4, 3, 2, 1. Eu. Yes! Ok! Fim do terceiro round. Agora vamos fazer o deslocamento em burpee. Tá ficando mais desafiador? Eu sei que tá, mas é assim mesmo. E aí a gente vai pro último. No último é a vida ou nada. Vamos lá. Vamos lá, vamos lá. 3, 2, 1, foi! Ó, pé lá atrás. Subiu aqui, qualidade. Já aumentei, ó. Percebe. Dois, percebe três. Que eu não aumentei. Bora. Eu já lá faço na frente o e. Um, mais rápido. Dois, três. Faz o outro mais rápido. Vamos lá. Vamos nessa. E um. Vem comigo, vem comigo. Dois, três. Leva lá atrás, com qualidade, devagar. Subiu e. Um, dois, três. Tranquilo. Leva lá atrás. Leva na frente e subiu. E um, dois, três. Leva lá atrás. Leva na frente. Sobe devagar. E três, dois, um, dois, deu. Três. Yes! Última volta! Último! Ó, eu já vou pro último round assim, ó. Eu já vou pro último round assim. Olha como é que eu vou sair do último round. Vamos lá. Eu quero ver esse coração chovendo na tela. Atola o dedo no coração. Vamos nessa. Quem vai sair do último round sem conseguir falar, vem comigo. Bora, voltou. Bora. Bora. Bora, bora, bora. Afunda e volta. Afunda bora. E volta. Devagar, devagar. Já acelerei. Olha um monte demais, de corações. É tudo ou nada. Bora. Olha o tanto de coração. É isso aí, galera. Essa energia. Vamos nessa que tá acabando. Uou! Bora! Bora! Últimos 10, últimos 10 segundos. 3. Bora, dois, bora, bora! 1, deu! Yes! Agora é assim, agora ó, sem conseguir falar. Vem! Agora é prancha, agora é prancha. Prancha. Vamos nessa. Yes! Agora é sem conseguir falar. Vem comigo. Galera da avançada, 3, 2, 1, bora, bora. Gira, e gira, e gira. Vamos nessa, vamos nessa. E gira, yes. Gira o corpo, gira o corpo. Vamos nessa. Tá tudo bem, agora a gente vai finalizar essa etapa, dia 8/43. Se mantenha. Bora lá, Célia. Tudo ou nada. Esquece que tem outra. Bora, bora, bora. Dá o máximo que você tá fazendo. Bora, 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 cinco, bora. 4, 3, 2, 1. Deu. Tríceps. Tríceps. No chão. Olha só. Como tríceps. Né? Vem comigo. Vamos lá, galera. É agora daqueles dois jeitos que eu já ensinei pra vocês, hein? Nível 1 e nível 2. Vamos lá. 3, 2, 1. Foi. Vai. Bora. Estica o braço. Estica o braço. Só empurra o chão. Empurra o chão pra baixo. Vamos lá. Estica o braço. Não tá conseguindo fazer? Dobra um, dobra o outro. Estica um, estica o outro. Dobra, dobra. Estica, estica. Beleza? Então vamos nessa. Já ensinei. Nível iniciante. Agora faz do jeito que você consegue. É a última volta. Vamos lá, a gente consegue terminar. Bora. Bora. Bora, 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 bora. Deu? Deu. Sua live tinha travado. Não, galera, recebi uma ligação aqui, desculpa. Bora. Vamos lá, agora é o último. Deslocamento em burpee pra gente fechar. 3, 2, 1, foi! Ótimo, vamos nessa. Devagar, beleza? Último round. Vamos acelerar agora. Último round.
A gente não vai acelerar agora, tá tudo bem. Continua é na agora, mesma. Hein? Vem comigo. Bora, bora, bora. Um, dois, três. Vai lá atrás. Volta. Subiu e um, dois, três. A gente tá acabando, galera. Vamos nessa, tranquilo. Subiu e um, dois, três. Leva lá atrás. Cinco, quatro, subiu. Três, dois, um. Deu. Ah, moleque! Galera!